Evangélicos, mas até mesmo bandas, não é? Já gravaram músicas com esse texto, inclusive aquela de Brasília, que eu esqueci o nome, que o cantor faleceu. Quem é bom disso aí para me ajudar? Legião Urbana, né? E esse texto diz assim: passo agora a mostrar-lhes um caminho ainda mais excelente, ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor. O amor não se alegra com a injustiça, mas se alegra com a verdade. E ele faz aqui algumas afirmações muito interessantes, que não tem nada de sadomasoquismo, nada disso. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca... que vai e vem, ele pode ser diminuído ou aumentado de acordo com a prática em que ele é. Thank you.
for this wicked world. Your data's uncorrupted, but does something skip inside you? That's what takes up time in your life. Add the sum of the slides, and sooner or later, love comes inside you, gets behind you, takes you under its wing. Is it some kind of function, a reconstruction of where you've always been? Sense memory that's so passé. Ma io non ho capito, sto parlando di sì. E da io me lo dico, non lo so, è stato un po'.